Exu, dono do movimento, a encruz é seu templo. Anda para trás e para frente, direita e esquerda no mesmo instante, faz e desfaz de repente. Quem não entende, compreende, quem acha que entende se engana. É pura contradição. Diz que dobra o tempo num estalo de dedos, brincadeira de criança embaralhar a mente humana, preocupada em fingir ser sagrada ou profana. São faces da mesma moeda, sua essência labareda, fogo manso não combina. Embora sua gargalhada pareça alegria ou deboche zombaria, tem quem ache uma afronta. Sua irreverência incomoda, vai expor minha cegueira e ainda dar risada? É como se Exu respondesse, me diga seu moço, você que não vê onde pisa, quer me culpar seu tropeço? Enquanto você agoniza, em prantos paralisa e maldiz a tua vida, as pedras no caminho eu já tirei um tanto. E além disso, rapaz, pra quem não sabe onde vai, qualquer caminho serve. Para andar na corda bamba tem que aprender a ginga e fazer do tropeço uma dança. E veja que então um dia, como se fosse piada, quando seu passo em desacerto errar o chão, também vai achar engraçado e eu estarei a seu lado a te levantar pela mão. Não amargue minha gargalhada, deixe que ela te acorde, perceba que a sorte é nada mais que escolha. Desafia sua lógica rígida e limitada e todo esse embaraço precede a perspectiva construída ao entender de uma vez por todas, não há erro, não há acerto, há seu caminho e seu passo. Iemanjá, rainha das ondas, seu corpo é portal, caminho ancestral, profundidade fecunda. Tua maré, ora cheia, ora vazia, me lembra que a vida é ritmo e sincronia. Espaço contido no meu coração se expande no seu movimento. Meu lamento em seu profundo encontra chão. Me lembro que de sua fonte se cria vulcão. Como é possível em sua água macia haver erupção? Desse encontro se formam as pedras, rochas magnânimas, sopa primordial, maremoto abissal. Linda alquimia, transmutação. É sempre lembrada por sua leveza, mas quero lembrar um outro lado. O pouco falado, que o mar sussurra em segredo, eu também sei ser pesado, como um choro rasgado. Todos eles carrego em mim. Imagine em seu corpo desaguar todas as mágoas. Recebo-as em meu colo, soltando as amarras. Deixe que o choro quente lave sua alma. Minha imensidão lhe traga cura. Eu brinco com o vento e faço minhas ondas, deslizo à deriva em meu caminho de conchas. Oxóssi, senhor das matas, a sua flecha certeira me atravessa inteira, quando por dentro das folhas me olha, escondido, oculto mistério, teus ensinamentos são segredo. Conhecimento só é repassado a quem tem ouvidos atentos, pois passa despercebido como um detalhe pequeno seu patuá mais intenso, o silêncio. A estratégia mais sábia, ter olhos de águia e coração de sabiá. Para matar sua fome, só a matéria não basta. Precisa alimentar pensamento, mente confusa não tem fundamento. Terra infértil não brota, Oxóssi não diz, ele mostra que dentro de cada floresta houve primeiro a semente. Sim, a fartura no pequeno e a palavra maldita pode ser seu veneno. O sussurro na mata, a caça que se acha sem ser procurada, apenas momento, ter discernimento e esperar sua hora. Nem sempre é hora de movimento, cuide da sua toca. Tua cabeça é teu guia, tua casa é sagrada, não deixe que faça morada o que não lhe alimenta. A magia da abundância é aquietar sua ânsia, orgulho, mesquinharia, miséria é diferente de ambição.
Perceber que dividindo você multiplica seu pão e que o sabor da riqueza é vê-la com as próprias mãos, a todo instante bem perto, nos céus, no sol, na mata, no chão. Ogum, grande guerreiro, carrega em si um segredo, que para ser forte e imponente é preciso primeiro domar sua própria mente. Saber dizer sim e não, a maior guerra é a interna. Sua valentia desafia a morte, não fugir da luta, mas não criá-la em vão. É preciso proteção, o verdadeiro escudo é sua conduta. Até seu inimigo pode ser seu aliado, porque ele mostra outro lado que você não está acostumado, e o que lhe garante que ele está errado? Ogum, tua espada afiada é sua palavra alada, ganha asas o pensamento quando não aprisionado. A guerra ilusória, dualidade entre eu e o outro, um mito velho, não há paz se não me reconheço no espelho. Ogum, para ser grande guerreiro, aprendo tua lição. Até mesmo o nobre aço, o mais duro e teimoso, pode ser moldado. Um homem corajoso há que no fogo ser forjado. Transformação, ação, pé no chão, tua visão é lei. Um dia hei de seguir seus passos, é mais que promessa. Ao lhe entregar minha cabeça faço decreto, não temer o medo, ajustar minha conduta, buscar a razão, ponderação, mas se for preciso, com um brado e grito, me armar pra luta. Oxum, rainha das águas doces, de seu ventre líquido escorre a vida e movimento fluide pelas veias do mundo. Em suas curvas revela um segredo fecundo, uma mulher grávida de si. Pode ser moça ou donzela, cheiro de jasmim, camomila, benjoim, rosa amarela. Seu corpo d'água cintila quando o sol toca. Pode ser tranquila, mas também raiva escondida, em seus buracos se intocam cobras. E a água de tão densa, pesada, turva, imensa, parece ter corpo. Como pode ser enchente, mesmo assim leveza, como em sua corrente violenta carregar tanta beleza? É da sua natureza, brilho do ouro caudaloso. Ora doçura, deleite, dengo, ora pedra bruta e lodo. Em teu colo o reprimido ganha luz, vem à tona, seu carinho é consolo. Ensina que a lágrima é arte, dádiva, milagre, choro. Doce néctar da fruta madura, forte enxurrada abrindo, como água em pedra dura, o coração mais fechado. Xangô, senhor da justiça, carrega em seu machado a força de uma pedreira. Seu trovão acende a fogueira de uma nação inteira. A força do seu machado ensina a não ser submisso e nem temer da cobra sua peçonha. Se abomino o pecado do meu inimigo, mas diminuo o meu próprio, é essa a verdadeira vergonha. O apontar o dedo, não reconhecer meu erro, assino minha sentença, viver uma mentira. Tua fúria é justa. Se há livre-arbítrio, há também cobrança. Não a ira, não a vingança.
O mundo precisa de ordem, não de guerra. É essa a herança dos injustos que fazem da terra sua própria ilusão. Traz equilíbrio sua razão. Neutraliza os polos. Sua balança tem justa medida, ensina a não agir pela ferida, mas pela cura. Sua pedra traz firmeza, realeza de um ser que não se curva à injustiça. Yansan, senhora dos ventos, carrega meus lamentos com a força do seu movimento. Me ensina que sentimento não é tormento, é passagem. Que meu corpo aberto é bênção, que destrava o milagre, porque chorar não é problema. Yansan, senhora dos raios, me mostra que sou passageira, que neste tempo e espaço não sou nem estou, apenas me faço e me mostro por inteira. Ao fim desse dia já serei outra, não tema mudança, sou viajante do tempo, morro e renasço. E sei que quem faz caminho não é a estrada, é o passo, e mais vale estar perdido que num destino falso. E posso ser doce, amarga e bruta, pouco importa a minha conduta perante o mundo dos homens. Que adianta ter ouro, fardos, posses, se na alma tenho fome? Yansan, senhora das tempestades, que adianta fazer as vontades dos outros por temer estar errada? Porque se não tenho liberdade, não tenho nada. Sou rebeldia, furacão, não tenho rumo, nem pátria, nem patrão, nem sentido, não busco minha verdade, ela me acha, não estou à venda para consumo, não viverei contida, reprimida, submersa, não sou sua escrava, sua refém, serei além, terei o inverso do que pensa que sou o vento que faz curva e a você não me curvo, sou o ar que ruge, transmuta, atiça fogo, não sou corrente, me movo, não vou jogar seu jogo, com um sopro derrubo suas peças. E não há quem me impeça de ser o que nasci para ser. Serei ventania, brisa, bruxa maldita. Serei livre, vento, raio, tempestade. E que Yansan carregue para longe toda a maldade. Epa, rei. Obaluaê, Senhor da cura, aquele que afaga a alma. Mostra que cada ferida tem seu ensinamento, porque engolir sofrimento, por mais que seja pequeno, é sacramentar a amargura. O medo, o tédio, o ódio são a origem do enfermo. E o oposto do veneno não é o antídoto, é o remédio. Senhor da terra, me ampare em meu lamento, me ensina a estar atento a meus próprios pensamentos. Lembra que o avesso da vida não é a morte, é a falta de movimento. Toda doença e enfermidade nasce dessa recusa. E para ser forte não é preciso negar ajuda. E que um banho de arruda pode ser alimento do espírito. Um alento aos espinhos que descamam da pele. O desapego é seu rito, chave da transformação. Semente se planta no chão. Há que respeitar a sepultura, a cova e o caixão. Morada da matéria, da alma não. Entende que sua compulsão pode ser transmutada em paixão. Energia não acaba, se fragmenta e dispersa. Firma tua mente na terra, faz do teu pé tua raiz, acende a vela do cruzeiro, encerre o ciclo, feche as portas, dê amor às flores mortas, agradeça que por um momento, no porto do tempo, em sua breve passagem de uma eterna viagem, sentiu da vida o cheiro.